Minha parte da herança. Cíntia, eu não acredito. Ai, meus parabéns, amiga. Obrigada. Mas peraí, senta aí. Mas me conta. Então é isso. Agora é certo que eu vou poder te pagar pelas terras do rancho, amiga. Pra poder viver lá com o Gustavo. E ficar bem longe do meu irmão e da Ana Paula. Ai, não sabe a alegria que eu tô, Vanessa. O que foi? Ai, o que eu disse? Por que ficou assim tão séria? Eu lamento, Cíntia. Mas mudei de opinião. Eu não vou poder te vender essas terras. Mas por que não? Olha, me perdoa, mas eu vou vendê-las pro Rogério. Como assim você vai vender essas terras pro meu irmão? A gente tinha combinado. Eu sei. Mas nós também tínhamos... Não. O Gustavo tinha pedido antes. E te explicou pra quem ele queria e eu também. Por favor, Vanessa, por favor, é nossa chance de ficar longe da Ana Paula. E só assim o Gustavo vai poder se apaixonar por tá mim. Tá bem, Cíntia, se acalma. Eu preciso ficar longe dela. Calma. Me escuta. Você e eu somos amigas. Claro, eu por isso sei mesmo. Que você vai entender isso. Olha, desde que o Marquinhos chegou aqui, eu tô perdendo terreno com o Rogério. E acontece que agora ele se chateou muito comigo porque ele pensa que eu vendi metade do Rancho A Negra pro Bruno. Então agora você explica que não. Você tá louca? Como é que eu vou dizer que essas terras foram compradas pelo Bruno, o Davi e eu? Ele nunca mais ia confiar em mim, Cíntia. Ele me expulsaria daqui. Entende? Então você não conta pra ele. E eu vou fazer o mesmo. Mas diga que você já tinha prometido vender essas terras pra mim. Peraí, Cíntia. Na verdade, eu sinto muito. Mas eu amo o Rogério. E eu vou fazer o que for pra tentarmos ficar bem. Entendo. Eu também estou disposta a fazer o que for pelo Gustavo. Eu tenho que me afastar daqui. Sabe o que a Ana Paula fez? Aquela idiota foi rezar na capela por ele. Porque ainda é apaixonada pelo meu marido. Eu entendi. Eu sei que a Ana continua gostando do Gustavo. O problema é que o Rogério está apaixonado por ela. Por isso me perdoa e tenta me entender. Isso é o cúmulo. Achei que você fosse minha melhor amiga. Cíntia, e eu sou. Então... Eu não te ajudo em tudo que você vive me pedindo. Me ajuda, mas eu tenho que fazer o Rogério se aproximar de mim. E se eu vender essas terras pra ele, ele vai ficar mais comprometido comigo. Pois então você vai ter que me esquecer. Porque você não é uma amiga de verdade. Não me apoiou com o problema do clenbuterol. E nem quando soube que minha mãe era Maria. Eu não posso contar com você. Olha, nunca. Cíntia, isso não é claro verdade. Que é. É verdade, sim. E sabe o que eu quero agora? Que o meu irmão consiga conquistar a infeliz da Ana Paula. E que você seja expulsa daqui. Ela não. Nous sommes le mas o Bruno sim. Infelizmente eliminaram o Rodrigo. Mas valeria a pena investigar mais a fundo o Bruno. Ele está perto demais de todos nós. Eu vou ficar mais atento a tudo o que ele fizer. Principalmente agora que a Cíntia vai receber a herança dela. Finalmente vai entregá-la. Vou, claro. Nós vamos ao tabelião para oficializar. Já era hora disso acontecer. Olha, eu vou logo avisando que se acha que administrar a herança é algo simples, está muito enganado. Manter isso assim e sermos líderes no que fazemos implica muito trabalho e certas vezes até sacrifícios. Eu disse para Cíntia que a ajudaria. E vou ajudar. Ah, tudo bem. É o cúmulo, um absurdo, Rogério. Se aproveitou do amor que a Vanessa sente por você para que ela venda as terras do Rancho A Negra, ao invés de vender para nós dois. Thank you.
A Vanessa já me disse que ao invés de você vender as terras para nós dois, vai vender para você. Você é um miserável, Rogério. Fica calma, pera aí. É verdade, eu falei para Vanessa que queria as terras, mas eu disse que... Você não disse nada, não disse nada. Como sempre você a convenceu. Agora, o que ofereceu em troca, Rogério? Ofereceu se casar com ela? Eu não ofereci coisa nenhuma. Não acredito, não acredito em você. Você é um miserável, um infeliz. Eu não entendo, Rogério. É tanta sua obsessão de ganhar sempre que você foi capaz disso. Eu não sei do que estão falando. Como sempre. Você tem duas caras, Rogério. Faz as coisas e depois não admite. Pretende atrapalhar os planos que a Cintia e eu temos? Toma cuidado, porque nem sempre vai conseguir o que quer. Eu vou me encarregar disso. Eu quero que vão embora daqui. O Gustavo tá...